Dizer as palavras. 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 Café Ribeiro Couto, Brasil. Sabor de antigamente, sabor de família. Café que foi torrado em casa. Foi feito no fogão da casa, com lenha do mato da casa. Café para as visitas de cerimónia. Café para as visitas de intimidade. Café para os desconhecidos, para os que pedem pousada, para toda a gente.